Boa noite, Abstracting. Boa noite. Vocês já me foram Vocês têm tanto talento, é impressionante. Sempre nos contaram bem uma história, sempre as coreografias são sempre bem feitas e vocês sempre inovam, misturam vários tipos de dança. Vocês, mesmo que não ganhem o prémio dos 75 mil euros, querem o meu nome e o nome do júri dizer que vocês sempre foram um dos nossos favoritos. Parabéns. Obrigada. Olá, boa noite. Boa noite. Eu, por mim, ficava a noite toda a ver-vos. A sério. Parabéns, porque a vossa sensibilidade, a vossa criatividade e o trabalho que vocês trazem nesse corpo chega a ser comovente. Realmente, é como o Monchique diz, vocês são, pelo menos, um dos meus favoritos dos grupos que vieram cá. São todos bons, mas vocês são o meu grupo favorito. Parabéns. Obrigada. Olá, boa noite. Boa noite. Nós puxámos muito por vocês ao longo destes três programas e, como os meus dois colegas disseram, que achamos mesmo que vocês merecem e porque é o grupo que deve ser mais difícil em casa das pessoas perceberem aquilo que se passa aqui entre nós. E o vosso trabalho tem sido, como a Silvia disse ao longo destes últimos programas, fantástico. Vais contratá-los, Paulo? Nunca se sabe. Mas diz lá, é que se não contrato o seu.
Aliás, têm todos fortes hipóteses. Não são só estes, são todos os concorrentes do programa, nomeadamente estes finalistas. Uau! Estavam hoje particularmente nervosos, não é? Talvez, acho que seria normal. Será que isto vai tornar-se viciante? Vocês tornaram-se oficialmente os contadores de histórias do Aqui Há Talento, não é? Tirando o Telmo, que traz sempre histórias cómicas. Será que a partir daqui vão começar a criar sempre narrativas nessas atuações em conjunto? Talvez, acho que sim, acho que é interessante. Com ou sem máscara? Sempre com uma máscara. Sempre com uma máscara, não é? Sempre com um apontamento. Portanto, com ou sem máscara, se gostou desta história, vote-nos Abstracting através do 760-300-206. Repito, 760-300-206. Abstracting!